4 vezes 5. A matemática de um milagre. É uma reflexão baseada na história da mulher do fluxo de sangue. Leamos em Mateus capítulo 9, versos 19 e 22. 19. Levantou-se, pois, Jesus e o foi seguindo ele e os seus discípulos. 20. E eis que certa mulher, que havia 12 anos padecia de uma hemorragia, chegou por detrás dele e tocou-lhe a orla do manto. 21. Porque dizia consigo, se eu tão somente tocar-lhe o manto, ficarei sã. 22. Mas Jesus, voltando-se vendo-a, disse, tem ânimo, filha, a tua fé te salvou. E desde aquela hora, aquela mulher ficou sã. Aquela mulher precisava de um milagre de Jesus. Mas foram vários os impedimentos que surgiram para dificultar ou impedir que ela alcançasse a plena bênção do Mestre. No entanto, ela usou as chaves certas e as portas do milagre se abriram. A matemática desse milagre pode ser entendida em uma simples definição: 4 vezes 5. Em primeiro lugar, ela se defrontou com 5 impedimentos. Número 1, sua condição de mulher anônima, certa mulher. Número 2, a gravidade de sua situação. Ela estava cometida de um fluxo hemorrágico já havia 12 anos. Número 3, as limitações dos recursos financeiros e médicos, visto que ela havia gastado tudo. Número 4, a multidão que a impedia de aproximar-se de Jesus. Número 5, a indiferença dos discípulos, que não colaboraram para que ela fosse curada. Em segundo lugar, ela usou 5 chaves que lhe abriram as portas do milagre. Número 1, a chave do conhecimento real de Jesus. Ela alcançou a percepção legítima do poder curador do Mestre. Número 2, a chave da confiança ilimitada em Jesus. Ela decidiu de maneira definitiva não descansar, não desistir, até que conseguisse chegar perto de Jesus. Número 3, a chave da ousadia para romper a multidão, e o fez. Número 4, a chave da aproximação de Jesus. E finalmente, a chave do toque em Jesus. Confiança, ousadia, aproximação, toque. Em terceiro lugar, ela alcançou 5 grandes conquistas. Primeira, ela conquistou o prazer de viver. Foi uma reconquista. Ela conquistou a saúde. Foi uma reconquista. Ela conquistou a liberdade social. Foi uma conquista, pois ela havia sido rejeitada pela sociedade devido à sua enfermidade. Era uma questão legal, segundo a lei de Moisés. Número 4, ela conquistou a salvação e, por consequência, número 5, ela conquistou a paz. Em quarto e último lugar, ela obteve 5 transformações em sua vida. De enferma, desenganada pelos médicos, passou a ter saúde plena. De condenada à morte, passou a desfrutar a vida. De perdida, passou a ser salva por Cristo. De rejeitada pela sociedade, passou a ser chamada por Jesus de filha. De anônima, número 5, ela passou a ser mencionada nos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas. Deixe-me repetir 5 transformações: vida, salvação, filiação, presença no texto da Bíblia, saúde plena. Que admirável! 4 vezes 5. Você, meditando na palavra de Deus, em textos como este, vai experimentar quão abundante é o ensinamento da Bíblia para nós. Você gostaria de mergulhar mais nas Escrituras? Assine Biblioteca Digital através do site www.pbsgzeogomes.com e vamos permitir que o Espírito aplique em nós a sabedoria e o conhecimento da eterna Palavra de Deus. Deus a todos abençoe, em nome de Jesus.